Jesus é o Senhor, seja bem-vindo ao nosso canal da Igreja Sanidade de Ipu. Hoje vou ensinar vocês como passar o som do contrabaixo. Vamos aqui na mesa de som, ainda com o volume fechado e mutado, eu vou ver a quantidade de sinal que está entrando na mesa de som. Então eu abro o volume do baixo, 100%, e começo a monitorar. Aqui eu vejo a quantidade de sinal que está chegando, então eu vou alinhar junto com os outros instrumentos, deixar em 0 dB. Então eu toco, estou tocando, mas como o volume está fechado ainda, eu chego a 0 dB. Se estiver passando ou então ele estiver muito abaixo, eu ajusto no ganho. Vou demonstrar aqui, eu vou abrir mais. Aí vamos ver, ó, que o volume vai subir bem mais. Lá em cima, ó, praticamente clipando. Eu ajusto a quantidade de sinal que está entrando para depois poder colocar o volume. Deixar 0 dB, tomar um pouco mais de ganho. Ok, agora sim, libero, mute, abro o som, pronto para